Alunos da mediação tecnológica, olha eu aqui, professor Beto, e mais uma aula de história, mais uma viagem nessa história. E falando em viagem da história, nós saímos de um período da pré-história e vamos entrar na história propriamente dita. E a história propriamente dita ela, ela surge por algumas divisões aí existentes no momento que aparece a escrita. E se nós estamos falando sobre o aparecimento da escrita, nós não podemos deixar de falar nessa região. Uma região que fica entre o rio Tigres e o Eufrates. Uma região chamada Mesopotâmia. Lá, considerado o berço da civilização. Lá, onde nós tivemos vários impérios surgindo. Nós vamos entender agora a importância que foi a Mesopotâmia para o desenvolvimento ali daquela parte asiática para aquela parte europeia, a civilização partindo da Mesopotâmia. Vamos estudar na aula de hoje, na tela de vocês, porque nós estamos na aula de número 5 e vamos falar sobre as civilizações da Mesopotâmia, o berço da civilização, a escrita cuneiforme. Escrita cuneiforme aqui da Mesopotâmia, que vai aparecer lá na Mesopotâmia. Então, são os assuntos que nós vamos estar tratando aí com vocês. Os povos da Mesopotâmia, o código de Hammurabi, olho por olho, dente por dente, aqui também, um dos assuntos aí que nós vamos trabalhar na Mesopotâmia. E a gente já começa falando sobre a civilização mesopotâmica. As escritas, as leis, a metalurgia a arquitetura, a roda. A agricultura, a hidráulica. Na Mesopotâmia, entre o rio Tigres e Eufrates, repousa um dos mais importantes berços da humanidade. É lá onde viveram os Sumérios, onde viveram os Babilônios, onde viveram os Assírios, os Caldeus, os Acádios e entre outros povos que revolucionaram para sempre um modo de viver. E de conviver. É lá na Mesopotâmia, esse berço das civilizações: Rio Tigres e Rio Eufrates. No meio, olha aí, por isso que é chamado de Meso, no meio dos rios fica a Mesopotâmia. Aí nessa região, o chamado Crescente Fértil. Onde nós temos várias cidades, fica o um, Macaspo em cima, o um Golfo Pérsico, o um Mar Vermelho, o um Mar Mediterrâneo, aí tudo próximo da Mesopotâmia. Nós vamos ver também depois a saída do povo hebreu da, da Mesopotâmia para a chamada é, para a Terra Prometida aqui, e depois foram escravizados no Egito, e tudo isso nós iremos estudar nessa aula de história. Então, olha aqui na tela, com vocês aqui, esse mapa aqui, ele retrata muito bem aqui, para vocês entenderem essa Mesopotâmia, esse período, essa civilização que ela vai surgir entre o Rio Tigres e Eufrates. Se nós falamos do Rio Nilo, tão importante para o Egito... Como dádiva para o Egito, o rio Tigres e Eufrates pode ser importantíssimo para a formação dos povos da Mesopotâmia. Percebam vocês que eles precisavam ser formados aqui numa região desértica ele precisava estar próximo de rios que pudessem lhe alimentar, pudessem lhe transportar, pudessem trazer terras férteis para eles poderem plantar. É assim que essa sociedade surge. Na tela para vocês. Apesar de ser rodeada por desertos. É isso que eu quero mostrar para vocês, ó. Mesopotâmia, deserto, deserto, rodeada por deserto. A região é denominada Crescente Fértil. Vocês já viram a lua crescente? Pois é, então, imagina a Lua crescente, e vocês vão imaginar o crescente feste da Mesopotâmia, devido aos recursos hídricos ali existentes, devido aos rios, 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 Tigres e Eufrates. Se o Egito era uma dádiva do Nilo, a Mesopotâmia era uma dádiva do rio Tigres e Eufrates. Esses dois rios que eu mostrei para vocês. Ele era uma dádiva do rio Tigres e Eufrates, que faz essa. Sociedade Mesopotâmia se desenvolver. Aqui, ó, falando em Crescente Fértil, olha aqui. Ó, o Crescente Fértil da Mesopotâmia. Essa região aqui é chamada de Crescente Fértil. Por quê? Porque é uma região que tem o rio Nilo aqui e tem o rio Tigres e o Frates aqui. Então, por isso que a, a população ela vai se movimentar ao longo da história aqui nessa região. É por isso que nós vamos ver... É por isso que nós vamos ver também aqui, cadê a canetinha? O povo vindo para a Terra Prometida, saindo aqui da Terra Prometida. Mas toda essa região é chamada de Crescente Fértil. Porque o Rio Tigre e o Eufrates, ele trazia o desenvolvimento para essa região. A escrita cuneiforme, escrita. Mais uma vez, vem cá comigo, mais uma vez eu quero lembrar vocês... Que a transição da idade da pré-história para a história, para a idade antiga, ela se dá com o aparecimento da escrita. E o aparecimento da escrita ela vai se dar nessa região da Mesopotâmia. A escrita cuneiforme é uma escrita mais antiga do que os hieróglifos. E a escrita cuneiforme ela vai estar presente dentro dessa sociedade. Olha aí, vamos na tela para vocês, para a gente entender um pouco sobre essa escrita. A Mesopotâmia abrangia os territórios dos atuais Iraque e Kuwait, o nordeste da Síria, o sudeste da Turquia e parcela do Irã. Aqui formaram-se as primeiras sociedades dotadas de escrita e de uma estrutura social complexa, denominada como berço da civilização. Ou seja, é lá que a civilização Vai surgir. E essa escrita aqui que vocês estão vendo aqui comigo, essa escrita cuneiforme. Por que é chamada cuneiforme? Porque elas eram cavadas na argila, na pedra, elas eram cavadas e fazer essa escrita cuneiforme. Mesopotâmia. Essa civilização que surge aqui, com essa escrita que vai surgir. A organização social, os primeiros códigos, que foi o código de Hammurabi, lá, falando sobre é, direitos e deveres da população. Então, a escrita dentro de uma sociedade ela é importantíssima. Por quê? Porque ela perpetua as tradições porque ela ela traz as regras que são seguidas pelaquela sociedade. Então, a partir deste momento assim, a partir da escrita, quando nós observamos a escrita, nós vamos ter uma estrutura organizacional, social, econômica, política muito mais fortalecida com a escrita. Isso vai acontecer na Mesopotâmia com a escrita cuneiforme e vai acontecer lá no Egito quando nós estudarmos sobre os hieróglifos vocês vão perceber isso na tela a Mesopotâmia a Mesopotâmia é, desenvolveram uma das primeiras escritas da história que vai ser essa escrita com uniforme ano quarto milênio antes de Cristo quarto milênio antes de Cristo ali foi obra dos Sumérios, esse povo aqui que desenvolve essa escrita. Os sinais eram gravados em argila úmida e tinham forma de cunhas, ou seja, eram gravados assim, ó, na argila. Eles eram cavados na argila e essas cunhas, por isso que é chamado de cuneiformes, davam a escrita que eles entendiam. Eram códigos que eles entendiam. Imagine um povo lá da antiguidade. No quarto milênio antes de Cristo, já desenvolvesse essa escrita. Já se entender essa escrita. Desenvolveu-se antes dos hierógrafos egípcios. Ó, isso que eu quero que vocês observe. Ele é mais antigo do que os hierógrafos egípcios. Foi adotada por todos os povos da Mesopotâmia. Então ela se popularizou. A escrita também passou a ser utilizada para preservar as regras que controlavam a sociedade. Olha aí o papel da escrita. E eu tive o prazer de, lá no Museu do Vaticano, poder observar de perto essa escrita feita na argila. Olha aí, ó. Eu tive essa oportunidade. De observar de bem pertinho essa escrita feita na argila, essa escrita mesopotâmica, a escrita cuneiforme. Pegava a argila, escrevia e depois secava essa argila. E hoje nós temos tanto livro né, para escrever e eles escreviam na argila. Mas quais são os povos que viviam na Mesopotâmia? Aqui essa, essa foto de desse zigurate, ela é bem emblemática, que depois nós vamos entender aqui. Ó, é uma espécie de pirâmide mais escalonada, essa pirâmide aqui, o um zigurate. A torre de Babel que temos lá na Bíblia, ela é um zigurate. Olha aqui, ó. como era que esse povo aqui, ele, ele tinha essa cultura, ela tinha a, a, aqui a lenda da da Torre de Babel, que era um dos zigurates. Percebam vocês que não é uma pirâmide daquela que é feito, ela é feita escalonada por escalas. E tudo isso aqui dentro desses povos antigos, os jardins suspensos da Babilônia, esses povos, a navegação dos sumérios, o comércio que eles faziam, tudo isso era característica desses povos. Dessa antiguidade. Era um desenvolvimento, os achados que nós temos, os achados arqueológicos, que até hoje, cada dia mais se acham coisas que vão datar uma mais antiga que a outra. Cada vez que se cava mais, vê que a terra esconde muita riqueza para estudar esse povo da Mesopotâmia. Um povo que. É considerado o berço da civilização. É a partir de lá que surge a civilização, desenvolve a civilização, a escrita. O povo deixa da pré-história, entrou na idade dos metais, o povo se tornou um nômade, fez sociedade, e dessa sociedade ele desenvolve códigos chamados escrita. E esses códigos vão trazer a história da antiguidade. Vamos lá na tela para vocês. Começando pelos sumérios. Quem eram os sumérios? Qual era o papel dos sumérios? Os sumérios foram os primeiros povos a controlar a região da Baixa Mesopotâmia, provavelmente durante o quarto milênio antes de Cristo. Sua origem ainda é desconhecida, mas sabe-se que a língua falada pelos sumérios não pertencia a nenhum outro grupo conhecido. Fundaram o que teria sido o primeiro núcleo urbano da região. Olha lá, os primeiros núcleos urbanos. Eles formaram a cidade de Uruk, Kish, Ur e Lagash. Todas essas cidades dos Sumérios. O desenvolvimento da agricultura gerou excedente e contribuiu para a prática do comércio. O comércio fluía pelos rios Tigres e o rio Eufrates. Olha aí, meus queridos alunos, então, vem cá comigo. Então nós já estamos vendo que esse povo sumério é um povo que, além de escrita, ele começa a plantar não só para a sua sobrevivência, que até então o processo de plantação, de cultivo... O homem se tornando sedentário era só para a sua própria sobrevivência. Ele começa a plantar excedente, ou seja, sobra. Se ele planta com sobra, e tem povo que não está plantando, o que eles plantam, eles começam a fazer o comércio. Eles começam a vender, vender para outros povos aquilo que eles estão com excedentes. Olha os sumérios como eram desenvolvidos para aquela época. Vamos lá ver quem são outros povos que temos lá na Mesopotâmia? Nós temos os Arcádios. Os Arcádios aí, ó. Mais uma construção dos Arcádios zigurates. Vindo do deserto da Síria, em torno de 2550 a.C. Lembra aqui, ó? Os Sumérios, é o quarto milênio a.C. aí. Os Acádios já vai ser em torno de 2.500 a.C. Conquistaram e unificaram as cidades suméricas, ou seja, eles vão, conquistam Sumérios e tudo, controlam os Sumérios, fundaram as prim o primeiro império mesopotâmico que se expandiu desde o Golfo Pérsico até o norte da Mesopotâmia. Então saiu do Golfo Pérsico, subiu, foi até o norte da Mesopotâmia, formando o primeiro império. Então os Acádios eram povos guerreiros, povos que conquistavam. Depois foram dominados pelos Gut, povos originários dos montes Zagros, atual fronteira com Irã e Iraque. Então um povo ia conquistando o outro. Na antiguidade tinha muito isso. A expansão desses povos, um ia, conquistava o outro, dominava o outro, e o outro povo ia se tornando, ia desaparecendo enquanto povo, ia se adaptando a esse povo que conquistava, que, que, foi, que o conquistou, certo? Nós vamos ver isso, nós vamos ver isso com a Babilônia, nós vamos ver isso com o Império Romano, nós vamos ver isso com vários impérios que vão ser formados na Idade Antiga, ok? Na tela para vocês vão ver mais quem tem. Quem nós trazemos mais aí? Nós trazemos sobre os amoritas. Quem eram os amoritas? Mais uma vez eu estou mostrando para vocês aqui ó, a construção Amorita, a construção dos Zigurádes. Vindo do deserto da Arábia, por volta de 2000 mil a.C. Estabeleceram na cidade da Babilônia, sendo por isso denominados Babilônios. Sob o governo de Amurabi, 1728 a 1686 a.C., expandiram-se os seus domínios sobre toda a Mesopotâmia, do Golfo Pérsico até o norte da Síria. Quando é, entraram em declínio, a região foi invadida e dominada pelos cassitas e ititas. Mas vamos falar sobre os Amoritas, vamos falar sobre esse povo babilônico. Vamos falar sobre amurabi amurabi o líder dos Amoritos, os líderes dos babilônicos, o amurabi, ele desenvolve um código chamado código de Amurabi. Que vai ser o primeiro código é, considerado é, do direito da humanidade. E o código de hamurabi ele falava o seguinte: olho por olho, dente por dente. Se você roubou, você perde uma mão. Você é, matou uma pessoa, você é morta. Da mesma maneira. Então o Código de Hammurabi, ele trazia, o por isso que chama olho por olho, dente por dente. Se você cegou uma pessoa, você será cegada no mesmo olho. Então ele tinha essa regra no Código de Hammurabi. Engraçado que o Código de Hammurabi, nós vamos ver, que vai ser utilizado por outros povos posteriores. Inclusive pelos judeus. Você vai, as regras dos judeus vão ser muito baseadas no código de Hammurabi, o olho por olho, dente por dente. Então, é por isso que o código de Hammurabi, ele traz essa essência do direito civil, essa essência da regra do direito, da propriedade, ele traz vários contextos dentro dessa regra. Continuando aí? Agora vamos para os assírios. Quem são os Assírios? Aí pela essa foto, nós já vamos ver que os assírios são grandes guerreiros da utilização do cavalo, da utilização da, das bigas aí, esse tipo de carroça aí. Ó. Vivendo possivelmente na região situada entre a Europa e a Ásia, por volta de 12 mil a.C. Estabeleceram-se no norte da Mesopotâmia, no Alto Tigre, no território denominado Assíria. Organizaram dos principais exércitos permanentes do mundo. Expandiram suas fronteiras a partir de 1700 a.C. e alcançaram sua maior prosperidade durante o reinado de Assurbanipal, até 630 a.C. Assim ele vai organizar o povo assírio, e o povo assírio ele Até então, o povo da Mesopotâmia é assim, tava a guerra, ele formava o um exército, pegava as pessoas, treinava e formava o um exército. Os assírios, eles vão ver isso, o exército como fortalecimento. Até hoje, até hoje por que nós temos um exército? Vocês já pararam para pensar por que se tem um exército? Cada nação tem um exército. Hoje o exército é para você mostrar que você, se alguém quiser invadir o seu país, você tem uma defesa para não deixar invadir esse país. Então você tem um exército. Cada país, o Brasil tem um exército, a, a França tem o seu exército, os Estados Unidos tem o seu exército, cada um tem isso daí, que são exércitos permanentes. E lá os Assírios vão ser os primeiros a formar esses exércitos permanentes. As pessoas, então, você não é agricultor, você não, não, não é artesão, você é do exército. Porque você vai estar preparado. Mas naquele momento existia guerras e guerras e guerras. E o exército sempre tinha que estar preparado para essas guerras para matar ou para morrer. Então, o povo assírio ele desenvolve isso na Mesopotâmia. Bora ver quem tem mais lá na Mesopotâmia? Quem aparece mais lá? Na tela para vocês. A. Vamos para os caldeus. Quem eram os caldeus? Olha essa estrutura, essas imagens. Vindo possivelmente da Arábia, por volta de mil antes de Cristo, nós já estamos chegando próximo é, de Cristo aí, estabeleceram no sul da Mesopotâmia, na região denominada Caldeia por volta de 612 a.C. aliaram-se aos Medos, povos da média e atual parte do Irã. Também os Medos também eram povos mesopotâmicos e derrotaram os assírios. Tá? Então, os caldeus se juntaram os, o, os Medos e derrotaram quem? Derrotaram os assírios, conquistaram a Babilônia, depois a Sur. E Nínive, formando o Império Babilônico. Seu principal soberano foi Nabucodonosor, que teria sido responsável pela construção de grandes obras urbanas, como templos, muralhas, ruas, jardins, palácios. Dominar a região... Até 539 a.C., quando foram vencidos pelos persas. Outros povos que nós precisamos entender. Mas o império babilônico. Vocês já ouviram falar na, na Bíblia lá do cativeiro da Babilônia? É porque nós tivemos o povo judeu também, que é da Antiguidade, que ele vai ser escravo desse povo babilônico. Vai se tornar cativo desse povo babilônico. Eles saíram conquistando. Eles estão ali se juntando com os medos o... se juntam com os medos e fazem e constroem o império babilônico. Agora, eles têm todo o controle da Babilônia. Se torna um império porque se torna territorialmente grandioso e vão conquistar outros povos. Então, como eu mostro para vocês, um povo conquistando outro povo. Na tela para vocês, porque agora, lembra que eu falei ainda agora sobre o código de Hammurabi? Agora um detalhe sobre esse código. Código de Hammurabi é o mais conhecido documento jurídico da Mesopotâmicos, documento jurídico, porque ele traz sobre leis. Documento importantíssimo da antiguidade. Preservado uma estela de pedra negra, foi elaborado por ordem do rei Amurábir, que governou o primeiro império babilônico entre 1792 a 1750. A expressão, percebam vocês aqui, ó, que vai ser utilizado também pelos hebreus que... Se torna um povo judeu. Lei do Talião. O que significa lei do Talião? Olho por olho, dente por dente. É originário do Código de Hammurabi. Olha aí, ó, a estela, aonde foi descoberta o Código de Hammurabi. Aqui que traz o Código de Hammurabi. Aqui eu trago essa fotografia. Da estela para vocês, para vocês sentirem aqui, ó. Como era a estrutura. Cavado, olha a escrita cuneiforme, a escrita deles. E esse código, ele traz as primeiras regras dentro dessa sociedade da Mesopotâmia. Quando ele fala de olho por olho, dente por dente, significa que a, a punição será feita conforme a medida do crime. O tamanho do crime é o tamanho da punição. Então, não faça nada fora das regras sociais, já são regras sociais, é por isso que ele é chamado de código jurídico, porque para que serve? Hoje, a nossa sociedade, o que, é que nos traz como regra a nossa sociedade? Vocês já perceberam qual é a nossa regra maior dentro da nossa sociedade? Se chama a Constituição. A Constituição Federal de 1988. Depois nós temos as Constituições Estaduais. E depois nós temos a Constituição Municipal. Cada município tem sua regra. E cada município faz suas leis, cada estado fa faz suas leis e cada nação faz suas leis. E nós temos que seguir essas leis. Se nós estamos dentro de um município do estado da nação, nós temos que seguir essas leis que são estabelecidas. Era mais ou menos isso daqui que tinha no Código de Hammurabi. Você seguia uma legislação estabelecida para aquela sociedade, valia para aquela sociedade. Então não tem como a gente medir hoje, pelo olhar da nossa sociedade, os valores daquela sociedade da época. Aquela sociedade, ela tinha o seu valor na época, como os hebreus tinham o seu valor de sociedade na época, os seus códigos da época. Vamos lá? Na tela? O código buscava estabelecer a proporção justa entre o crime cometido contra a vítima e a punição imposta ao criminoso. Então ele buscava uma proporção justa. A pena aplicada deveria corresponder ao dano causado. A lei levava em conta apenas o ato cometido. Não falava sobre o motivo que esse ato foi cometido, sem levar em conta a intenção e a circunstância como o direito moderno. O direito moderno ele analisa a intenção, analisa a circunstância Vamos supor, uma pessoa entrou na sua casa e tudo, aí você chegou lá, pegou um, um teçado e tirou a orelha dela. Ali, no, numa briga corporal. Ali vai, a justiça hoje, ela vê a circunstância e você pode ser colocado como legítima defesa. No Código de Hammurabi, não. Se você tirou a orelha de alguém, você iria perder a sua orelha também. Então, era... O dano causado, não existia o, o ato, o que, que levou. Qual foi a sua intenção, qual foi a circunstância que levou você àquele ato? Até médicos que tentavam curar as pessoas, eles podiam sofrer com o código de amurado Se ele causasse algum dano, não conseguisse curar. Olha aí. Como nós vimos aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? A estela, onde o código. Estava escrito aí, ó. Aí aqui nós temos lá em cima. Que é justamente o Hammurabi, ó. Em cima é talhado o Hammurabi. E o código vem embaixo dessa estela aqui, ó. Aqui dá pra gente ver, ó. Ela completa. E aqui o que vem escrito nela. E aqui essa imagem de Hammurabi. Falando sobre o seu código. A estela de pedra negra. De Amurabi. Aí nós temos aqui a divisão se social segundo o Código de Hammurabi. Olha aí que o Código de Amurabi, ele trazia uma divisão social. Ele era estratificado. É por isso, vem cá comigo, é por isso que eu, a questão do direito ele vai se tornar importante tendo do Código Amorável, porque ele não traz só as regras que deveria seguir, ele traz essa divisão social de cada papel de cada indivíduo dentro da sociedade. Olha aí, ó, na tela para vocês aí, para a gente ver direitinho essa divisão social. Aí o Lu que era o proprietário de terras e burocracia palaciana. Muxenu, eram os camponeses trabalhadores livres. Gurushi eram trabalhadores sem famílias que cultivavam lotes dos templos. E os Wardu, que eram os escravos, percebam que para vocês aí que a escravidão ele era Natural naquele momento. Existia a escravidão por guerra, a escravidão por dívida. Então, assim se dividia essa pirâmide social. Aqui embaixo, os escravos que eram o maior número, sustentavam. Deixa eu apagar aqui para vocês visualizarem é, melhor. Então nós temos a Yulu, o Mushinu. O gurush e o, o ardu, a divisão social conforme o Código de Hammurabi. O, a elite, que era a propriedade de terra, a burocracia palaciana. Depois vinham os camponeses, trabalhadores que eram livres. Aí nós tínhamos os trabalhadores que não tinham família, que cultivavam lotes lá nos templos. E nós tínhamos, por fim, os escravos. E... Nessa aula nós temos o um material complementar. O material complementar da aula de hoje nós temos esse texto: Sociedade na Mesopotâmia. Em só História. Leiam esse texto. Leiam esse material complementar. Tá? Vocês vão se interar mais sobre esses povos. Então Estudar sobre os povos antigos, estudar sobre os povos antigos ali, principalmente esse povo da Mesopotâmia, é estudar sobre o berço da civilização, de onde a civilização surge. Vocês perceberam que um dos povos vão se desenvolvendo, vão é, buscando novas tecnologias e vão conquistando outros povos ali naquela região da Mesopotâmia que depois vai ser chamado de Império Babilônico nós tivemos várias fases desse Império Babilônico nós vamos ver essas conquistas acontecendo depois da Mesopotâmia nós vamos, nós vamos perceber que a sociedade ela não só desenvolve ali ela se espalha por toda a região oriental ali na, que hoje nós chamamos de Oriente Médio tem a parte do extremo oriente, tem Japão, China, Coreia, e nós temos o Oriente Médio, que faz fronteira com a parte ocidental da Europa. E essa foi mais uma aula nossa. Depois nós iremos voltar, eu e o professor Lourdes Maia iremos voltar, fazendo a revisão da, dessa aula e fazendo a atividade com vocês, para fixar melhor. Mas eu aconselho vocês a lei quem vai fazer direito, a ler mais sobre o código de Hammurabi e sobre os códigos que vão surgir ao longo do tempo. Até a próxima aula!